Cristão. Exposição sobre Efésios 6, de 10 a 13, por Dr. Martin Lloyd Jones, capítulo 2: O Único Caminho. Chegamos agora à consideração e análise detalhada desta declaração sumamente importante. No demais, finalmente, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus. Para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do Diabo, o apóstolo está exortando estes efésios a que tratem de compreender algo da natureza do combate, em que todos estamos inevitavelmente envolvidos por sermos cristãos. Na verdade, este combate existe, quer sejamos cristãos, quer não. O ensino da Bíblia, de capa a capa, é que este mundo no qual vivemos é um campo de batalha. Um lugar em que literalmente temos que lutar por nossas almas, temos que lutar por nossa felicidade eterna. O apóstolo dá a estes Efésios uma instrução muito específica sobre a natureza desse combate e quanto ao único modo pelo qual pode ser travado com sucesso. É evidente que a exortação é primariamente para cristãos. Toda a sua argumentação está baseada nessa consideração. Ao mesmo tempo, porém. Ela contém uma mensagem para todos, pois é correto dizer que este conflito afeta todas as pessoas, quer se deem conta dele, quer não. Os incrédulos não compreendem o seu próprio mundo no presente. Não podem compreender porque ele é como é e porque sucedem várias coisas. Portanto, enquanto examinamos a instrução do apóstolo com relação ao modo de travar esta grande batalha, veremos concomitantemente. O desmascaramento do completo fracasso de todos os incrédulos, incapazes até de entender o seu problema, e mais ainda, o seu fracasso por não saberem lidar com o seu problema de maneira adequada e com sucesso. Noutras palavras, somos confrontados aqui pelo ensino do Apóstolo quanto à maneira pela qual podemos combater vitoriosamente as fileiras dispostas contra as nossas almas. E contra os melhores e mais importantes interesses de nossas almas. Talvez a melhor maneira de abordar este assunto e de colocá-lo no seu cenário moderno, para podermos perceber a relevância disso tudo para a vida como é hoje, talvez a melhor maneira, digo, seja citar algumas palavras que li recentemente num jornal. Um antigo mestre de educação numa faculdade da Grã-Bretanha disse o seguinte: a Igreja deve tomar iniciativa mais firme. Sobre as questões morais. As frouxas generalizações deverão desaparecer. A Igreja precisa dar respostas aos reais problemas modernos, os do sexo, inclusive. Conquanto a base religiosa ofereça maior esperança de sucesso, nunca deverá ser considerada como o único modo de ensinar moralidade. De outra maneira, vamos ficar bitolados. Esta é uma declaração típica da atitude de muitos no mundo de hoje para com o problema tratado aqui pelo apóstolo Paulo. Abstenho-me de fazer certos comentários óbvios sobre esse pronunciamento, pois só estou interessado nele porque acho que nos ajudará a entender o ensino do apóstolo. Deixando de lado por um momento as considerações detalhadas, ponderaremos o ensino do apóstolo de modo geral naquilo em que ele dá uma resposta a aquele tipo de declaração. O referido mestre emprega a palavra frouxas ele não quer dizer frouxas generalizações todavia pobre homem a declaração que fez não passa de uma frouxa generalização contudo ignoremos isso ela é um dos típicos clichês modernos abre aspas a igreja deve fazer isto e não deve fazer aquilo está chegando a hora em que a igreja fecha aspas todos nós conhecemos bem essas observações declarações deste já és invariavelmente se baseiam na ignorância do que a igreja é e de qual é a natureza do seu ensino. Na passagem de Efésios que temos diante de nós, o apóstolo está realmente dizendo que o seu ensino é o único modo de lidar com problemas de conflito. Diz o citado mestre que, conquanto a base religiosa ofereça maior esperança de sucesso, nunca deverá ser considerada como o único modo de ensinar moralidade. De outra maneira, vamos ficar bitolados. O apóstolo, por outro lado, diz aberto e especificamente que o caminho que ele propõe é o único que leva à vitória. É por isso que há aquela nota de urgência em seu ensino. E como eu já disse, por isso vem como uma espécie de toque de clarim. Fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus. Se você deixar de fazer isto, será derrotado. Já estará acabado antes de começar. O método do apóstolo é o único. Não me desculpo por dizê-lo, não temos nenhum medo desta acusação de estreiteza mental. Quando se sabe que seguir certa receita é a única maneira de curar uma moléstia, que essa receita é específica, que com toda a certeza vai produzir a cura, e que nenhuma outra coisa poderá fazê-lo, não se vai dizer que é ser bitolado usar esse remédio e negar-se a perder tempo com outros remédios. Isso não é ser bitolado, é ser sensato, racional e sadio. Todo tipo de especialização é estreito, neste sentido. Vivemos numa época de especialização, mas nunca ouvi ninguém opinar que um cientista especializado em átomos é bitolado porque dedica todo o seu tempo a esse ramo da ciência. Claro que não. Isso é bom senso, é sabedoria, é concentrar-se no que importa, no que é poderoso, no que dá resultado. Deixe-me, porém, expor a minha tese em termos positivos. A reivindicação da fé cristã, aberta e especificamente, é que ela e somente ela pode tratar deste problema. O Evangelho de Jesus Cristo não é apenas uma dentre muitas teorias, doutrinas e filosofias. Que se confrontam com o mundo. Ele é singular, é único, está absolutamente sozinho. A Bíblia não é apenas um livro entre muitos, é o livro de Deus, é um livro único, é o livro, isolado de todos os demais. Precisamos dar ênfase a isso, pois é a base da fé cristã. A Igreja não é apenas uma instituição entre muitas, ela alega que é inteiramente única como instituição. Ela afirma que é o corpo de Cristo. Falamos porque temos uma revelação. A Bíblia não nos dá uma teoria, uma especulação, uma tentativa de chegar à verdade. A posição de todos que escreveram os livros da Bíblia é muito semelhante àquilo que o apóstolo diz de si próprio, no capítulo 3 dessa epístola, aos Efésios. Por essa causa, eu, Paulo, sou o prisioneiro de Jesus Cristo por vós os gentios. Se é que tens ouvido, a dispensação da graça de Deus, que para convosco me foi dada, como me foi este mistério manifestado pela revelação. O apóstolo não se dirige aos Efésios dizendo, ouçam, muitas pessoas lhes têm oferecido conselho e ensino, bem, eu também estudei bastante e cheguei a esta conclusão, portanto é isto que eu lhes sugiro. Esse não foi o caso de maneira alguma, diz ele, uma revelação me foi dada. Não é uma mensagem idealizada por Paulo. A mensagem lhe foi dada pelo Senhor, pelo Senhor da Glória, no caminho de Damasco. Ele o deteve, o capturou, e lhe disse, em outras palavras, vou enviar-te como ministro e testemunha a este povo e aos gentios. Atos 26, de 16 a 18. A comunicação divina é a base fundamental da fé cristã. É, pois, tolice considerar essa fé, como uma entre muitas, não, como o apóstolo Pedro afirmou uma vez para sempre, no princípio da igreja, quando ele e João foram presos e acusados perante as autoridades de Jerusalém. Abre aspas nenhum outro nome há dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Fecha aspas Atos 4, verso 12. Nenhum outro, não há nem mesmo um segundo. Ele é o único e basta. Não é necessário nenhum acréscimo. Ele e somente ele. E essa nota se vê em tudo o que o apóstolo diz. Por essa razão há tanta urgência no que diz, por isso ele procura constrangê-los com a sua mensagem. Esta é a única esperança. Se assim não fosse, não haveria nada mais. Esse é um pronunciamento dogmático, e quem pede desculpas pelo seu cristianismo, ou tenta acomodá-lo, ou fica dizendo que ele é o melhor entre vários, está virtualmente negando. O ponto mais fundamental da posição cristã. Contudo, não devemos parar numa simples asserção dogmática, mas devemos pôr-nos a demonstrá-la. Creio que, se você recorrer às evidências da história, chegará à conclusão de que este é o único caminho. Vá ao passado, reveja a história dos séculos até onde puder ser conhecida, examine livros da história secular, veja a história como está registrada nas páginas do Velho Testamento. E fora de toda dúvida ou questionamento, verá que a asseveração do apóstolo está plena e completamente comprovada. Pode-se ver isso em miniatura, por assim dizer, na história dos filhos de Israel. Sua história que sempre que eram fiéis a Deus e o adoravam, obedecendo a seus mandamentos, tudo lhes ia bem. Serviam de modelo e exemplo para as nações e com alto grau de sucesso, porém toda vez que se afastavam de Deus... E contemplavam os ídolos de outras nações, ou adotavam a religião delas ou as suas filosofias, tudo lhes ia mal. Este é o princípio que emerge quando se lêem as páginas do Velho Testamento. Todavia, a exposição mais impressionante, o sumário perfeito de toda essa argumentação, é da Lavra do apóstolo Paulo, na Epístola aos Romanos, começando no versículo 18 indo até o fim do capítulo 1 diz ele que as nações e os povos que com suposta sabedoria entre aspas voltaram as costas a Deus o Criador sempre se tornaram loucos dizendo-se sábios tornaram-se loucos depois ele começa a fazer um relato da terrível degradação moral desses povos as perversões e obscenidades em que eles caíram ah diz o nosso mestre moderno a igreja precisa falar especificamente sobre sexo muito bem, a Igreja faz isso. Se você quiser saber o que ela tem para dizer, leia a segunda metade do primeiro capítulo da Epístola aos Romanos e verá um relato de todas as perversões modernas, de todas as loucuras que estão desgraçando a vida na época atual. Já aconteceram muitas vezes no passado. Quando, pergunto, é que isso acontecia? Sempre que o homem, com sua suposta sabedoria, afastava-se do Criador e prestava culto à criatura toda a história da raça humana evidencia o que o apóstolo afirma. Antes de Cristo vir ao mundo, todas as outras coisas tiveram a sua oportunidade. Os filósofos gregos tinham florescido, os maiores deles já tinham ensinado suas crenças. No entanto, eles não conseguiram tratar do problema do pecado. Seu ensino não era adequado e já havia fracassado. Existia também o grande Império Romano com seu sistema de leis. Mas havia um câncer no próprio coração do Império, e finalmente ele sofreu colapso, não porque os deuses dos godos, dos vândalos e dos bárbaros tivessem realizado façanhas superiores, mas por causa da podridão moral que carcomia o seu próprio coração. Foi essa a causa do declínio e queda, entre aspas, do grande Império Romano, como todos admitem. Noutras palavras, a História comprova o ensino do apóstolo. Mas infelizmente a história moderna, a história contemporânea, também prova a minha tese. É aí que vemos a relevância deste ensino e como ele é atual. Como nos fala da hora presente. Lemos nos nossos jornais da semana passada declarações como as do secretário de saúde da cidade de Edimburgo e de vários outros secretários de saúde em seus relatórios anuais. A Igreja, entre aspas, diz o preletor anteriormente citado, precisa dar uma resposta ao problema do sexo. O que os secretários da saúde estão relatando é que há um pavoroso aumento das doenças venéreas, principalmente entre os jovens e os adolescentes. É esse o problema que nos confronta, este problema moral passou a ser o mais grave e o mais urgente, ocorre um sério esfacelamento da moralidade. Dizem-nos que somos confrontados por uma geração amoral por pessoas que parecem não ter nenhum senso moral. Não esqueçamos, porém, que essa situação deve ser considerada à luz das excepcionais facilidades, oportunidades e vantagens que estão à disposição desde 1870. Este homem que fala que a religião não é a única solução é um professor na área de educação. Tem havido grande abundância de mestres e preletores desde 1870. E todavia está o nosso grande problema: a imoralidade, os vícios e a maldade. Mais que nunca, o mundo multiplicou as suas instituições que cuidam dos problemas morais e sociais no presente século. Clubes, instituições, representações culturais têm se multiplicado sucessivamente. Jamais o governo de outro país. Gastou tanto na tentativa de cuidar dos problemas morais e sociais como a Inglaterra gastou no século atual. E com tudo aí estão, estes homens dizendo, um após outro, que os padrões morais estão se deteriorando quase a cada hora, semana após semana, e que o problema vai ficando aterroradamente difícil de resolver. Eles perguntam o que se pode fazer? Diz o mestre em questão que as coisas chegaram a tal ponto que a Igreja tem que fazer alguma coisa. A Igreja tem que começar a falar, entretanto, depois ele estraga tudo, dizendo à Igreja o que ela tem que falar, e o que ele diz, como lhe mostrarei, está completamente errado. Qual então é a situação? Na medida em que a religião declinou neste século que o problema moral se tornou mais grave. Lembremos que temos dois blocos de estatísticas. A as estatísticas do secretário de saúde que provam que todos estes terríveis problemas e doenças estão aumentando, mas há outras estatísticas, as da Igreja. O número de membros de igreja diminui ano após ano, o número de interessados no Evangelho está decrescendo, o número de alunos da escola dominical é cada vez menor. As duas coisas andam juntas, à medida que a religião desce, todas essas outras coisas sobem. Estou dizendo isso tudo simplesmente para justificar a asserção do Novo Testamento de que o seu ensino é o único caminho e que não há outro. A situação moderna está provando isso diante dos nossos olhos, e apesar disso, o nosso professor na área de educação afirma que o ensino da Bíblia não deve ser o único. Diz ele que, entre aspas, talvez esse ensino dê a maior esperança de sucesso, porém seria, entre aspas, estreiteza moral dizer que esta é a única resposta e solução. Bem que ele mencione outras. Que terá ele para mencionar? a educação? Isso já foi experimentado. Deixemos-lo mencionar vários clubes, já os experimentamos igualmente, como também as associações culturais. Ainda estamos experimentando todas essas coisas. Que loucura, que ridículo proclamar esses clichês e não enfrentar os fatos há todavia mais uma razão pela qual esta é inevitavelmente a verdade trata-se da natureza da luta em que estamos engajados toda a história passada o prova a situação moderna o prova mas fora isso a própria natureza da luta faz que esta proposição seja inevitavelmente verdadeira como a própria natureza do homem torna absolutamente inevitável uma guerra o erro fatal que constantemente se comete acerca do homem é considerá-lo unicamente como intelecto e mente, e portanto toda a base do ensino secular é que tudo de que se necessita é falar aos homens acerca da natureza má de certas coisas e das más consequências de sua prática, e, então eles pararão de praticá-las. Inversamente, se lhes dissermos que pratiquem certas coisas porque são retas, boas, Verdadeiras e nobres, eles se lançarão em pós delas e as praticarão. Que ignorância da natureza humana! Não sou eu somente quem fala assim. Interessei-me recentemente em ler uma resenha de parte da autobiografia de um bem conhecido escritor moderno, um escritor cético e irreligioso, Leonard Wolff. A resenha foi escrita por outro cético literário, Kingsley Martin. Mas o resenhista, não obstante, tinha chegado à conclusão de que o problema com toda esta escola a que pertence Leonard Wolfe, é apenas este, que não enxergam que no principal o homem é irracional. Ele usou o que me pareceu uma ilustração muito boa. Abre aspas, o que Leonard Wolfe e todos os seus companheiros, tais como. Bertrand Russell, e outros nunca puderam captar, é isto, fecha aspas. Disse ele, abre aspas, que o homem é uma espécie de iceberg, fecha aspas. Acima da água fica certo volume, talvez cerca de um terço, que pode parecer muito branco. No entanto, abaixo da superfície ficam dois terços fora de vista, nas profundezas, na escuridão. Escritores como Leonard Wolfe diz Kingley Martin não compreendem que o homem é dominantemente irracional. O que ele quer dizer naturalmente é que o homem não é governado por sua mente, por seu intelecto, por seu entendimento, e sim por seus desejos, ímpetos e instintos, por aquilo que os psicólogos chamam impulsos. Estas são as coisas que controlam e dominam o homem. E o problema que confronta o mundo na era presente é o desses impulsos instintivos. Pode-se ver isso tudo no plano racional e internacional, como também no caso do indivíduo, e é isso que torna tão infantilmente ridículas todas as afirmações otimistas sobre alguma organização mundial de que iria eliminar a guerra. A guerra é pura loucura, de qualquer ponto de vista. É desperdício de dinheiro, é desperdício de vidas, é uma maneira infantil de resolver contendas e problemas. Como se pode resolver um problema do governo ou qualquer outro problema simplesmente matando-se uns aos outros? Eu reitero: a guerra é pura doidice, não há nada que se possa dizer em seu favor. Então, por que as nações brigam e se preparam para a guerra? A resposta é que não são governadas por suas mentes e intelectos, mas pelos dois terços que estão debaixo da superfície, a parte do iceberg que não se vê ambição, avareza, orgulho nacional, desejo de posse e de se tornar cada uma maior do que as outras, são sempre essas coisas que causam guerras. Donde onde vêm as guerras e pelejas entre vós? indaga Tiago. Porventura não vem isto a saber dos vossos deleites que nos vossos membros guerreiam? Tiago 4, verso 1. Esse é um fato quanto a indivíduos e quanto a nações e desde que é um fato segue-se que nada, senão aquilo que possa lidar com estes dois terços poderosos e ocultos, pode realmente providenciar um remédio para a situação. O Evangelho reivindica que ele e só ele pode fazê-lo. Não há nenhuma outra coisa que o possa. Subsequentemente, consideremos o inimigo que se levanta contra nós. Abre aspas não temos que lutar contra a carne e o sangue. Mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Revestivos de toda a armadura de Deus, diz o apóstolo, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Erga todos os seus projetos e ensinos morais contra as ciladas do diabo. E ele sorrirá para você com desprezo. Claro quão completamente inadequado tudo isso é. Desenvolveremos este ponto mais tarde. Ademais, consideremos o padrão que nos pedem que atinjamos. O cristianismo não diz apenas que sejamos amáveis, bons, limpos e de bom nível moral. O cristão não é simplesmente uma pessoa gentil e respeitável. Por pensarem que a simples respeitabilidade é cristianismo, muitos abandonaram a Igreja. Dizem eles que esse resultado pode ser obtido fora da Igreja, e apontam para pessoas amáveis, bondosas e com boa moral que não são cristãs. E esse argumento é perfeitamente válido. Entretanto, a resposta é que isso não é cristianismo. O cristão não é uma pessoa que apenas não faz isto, isso e aquilo. O cristão é positivo. Ele é chamado para ter fome e sede de justiça, para ser limpo de coração, para ser perfeito como perfeito ao seu pai que está nos céus. Isso é cristianismo. Ser como Cristo viver como ele viveu, e no momento em que você considerar o padrão, verá como são completamente impossíveis e inadequadas todas essas outras sugestões propostas. Podemos, pois, resumir, tudo afirmando aberta, franca e confessadamente, sem envergonhar-nos, como implicitamente o apóstolo faz nessa passagem, que este somente este é o único caminho da vitória e do triunfo. E por ser assim é que o filho de Deus veio ao mundo. Se alguma outra coisa pudesse ser suficiente, ele nunca teria vindo, jamais teria havido a encarnação e menos ainda a morte na cruz. Se isto não fosse verdade, o Filho do Homem veio buscar e salvar os que havia se perdido. Este é o princípio, o alicerce e é a base da posição cristã. Em certo sentido, Cristo veio porque ele tinha que vir para haver salvação. Veio porque o homem falhara completamente. Sabedoria de Deus, cheia de amor, quando tudo era pecado e só vergonha veio segundo adão para combater e para ser o nosso redentor este foi e continua sendo o único caminho não há outro que o mundo com a sua suposta sabedoria lhe chame entre aspas estreiteza moral enquanto agir assim ele continuará a degenerar moral e eticamente e a cobrir-se de chagas em sua iniquidade o caminho cristão é o único caminho Agora vamos considerar um segundo ponto geral. Pela declaração do mestre que estamos analisando, vemos que o cristianismo está sujeito a ser mal compreendido, e infelizmente isso é uma coisa que tem acontecido repetidamente através dos séculos. Nada há tão trágico e triste como compreender erroneamente o cristianismo e a mensagem cristã. Há pessoas que, como este professor de educação, estão muito dispostas a dizer: a igreja tem que fazer a sua contribuição. Talvez o cristianismo seja a melhor esperança de que dispomos. Não é nossa única esperança, porém talvez seja a que tem maior probabilidade de levar a resultados. De modo que a igreja tem que desempenhar o seu papel. Os governos estão prontos a dizer isto em ocasiões de crise. Quando o problema se torna insolúvel, eles dizem. Pois bem, agora o que é que a igreja tem para dizer? E esperam que a igreja faça algumas declarações gerais que melhorarão o tom moral da sociedade. A igreja tem que desempenhar o seu papel, sim, mas essa atitude revela, como digo, uma completa ignorância quanto ao que é realmente a mensagem da igreja. Tem havido duas principais espécies de incompreensão neste contexto particular. A primeira é que o cristianismo e sua mensagem não passam de um ensino que nós mesmos temos que aplicar. Isso está na raiz do entendimento errôneo do mestre, cuja declaração estamos examinando. É uma falácia muito antiga. Foi o real problema do início do século XVIII, antes da ocorrência do grande despertamento evangélico. Foi a falácia total dos chamados deístas e doutros. Eles diziam que Deus criou o um mundo como alguém que fabricou um relógio, deu-lhe corda e depois não se preocupou mais com eles exceto no sentido de que ele lhe havia dado certo ensino moral. Assim, meramente equiparavam o cristianismo com o um ensino e uma moralidade que instruem as pessoas a viverem uma vida saudável. Thomas Arnold, diretor da famosa escola pública da cidade inglesa de Rugby, no século XIX, foi culpado de cometer a mesma falácia. Esse foi também o seu ensino. Às vezes, este é conhecido como religião de escola pública e ensina que cristianismo é aquilo que faz do indivíduo um pequeno e bondoso cavaleiro. Basta abster-se de certas coisas e praticar outras. Isso não passa de ensino ético, moral. Ora, isso é uma trágica incompreensão da posição toda, pois considerava o cristianismo apenas como um ensino entre vários, por exemplos de Platão. Sócrates, Aristóteles, Sêneca e outros que ministravam ensinamentos morais, idealistas elevados. Segundo aquele conceito, o cristianismo é apenas outro ensino, e talvez o melhor de todos. Daí devemos dar-lhe muita atenção. E não nos esqueçamos de que o finado Senhor Gandhi, da época recente, sustentava um ensino muito elevado e nobre. E existem vários outros. Eles acrescentam à sua lista de grandes mestres, o nome Jesus como lhe chamam, e geralmente ele vem em algum ponto próximo do centro. Alguns são postos em posição superior a ele, outros são considerados inferiores a ele. Mas esse ensino e discurso simplesmente reduz o cristianismo a nada mais que o ensino ético, o ensino moral, apenas uma variante do tema da bondade, beleza e verdade a que devemos aspirar. Justamente porque verdadeiras multidões consideram isso como Cristianismo, principalmente do século atual, é que a Igreja está como está. Esse foi o ensino da escola teológica, denominada Modernismo ou Liberalismo, que penetrou na Inglaterra em meados do século passado. Seu tema era o Jesus da História. Eles eliminaram os milagres, na verdade, todo o elemento sobrenatural. E a expiação substitutiva. Quem é Jesus? Ah, eles diziam: Jesus é o maior mestre religioso que o mundo já conheceu. Ouça o seu ensino, imite o seu exemplo e siga-o. Se você fizer isso, será um bom cristão. Não se preocupe com doutrinas, elas não são importantes. O que importa é o ensino de Jesus. Fecha aspas. Assim, o cristianismo foi reduzido a um código e um ensino de ética e moral. Isso leva inevitavelmente ao fracasso e à ruína, pois deixa toda a ação conosco como indivíduos. Obrigam-me a admirar esse ensino, depois requerem que eu o aceite e em seguida tenho que começar a pô-lo em prática. A questão é deixada inteiramente comigo, mas dizem eles: olhe para o exemplo de Jesus. O exemplo de Jesus não conheço nada que seja tão desanimador como o exemplo de Jesus. Quando contemplo sua estatura moral, sua perfeição absoluta, quando o vejo andar sem pecado por este mundo, sinto que já estou condenado e sem esperança. Imitação de Cristo é o maior absurdo jamais proferido. Imitação de Cristo, eu que não consigo satisfazer a mim mesmo. Que as minhas próprias exigências, e menos ainda as exigências alheias, devo imitar a Cristo, os santos me fazem sentir vergonha de mim mesmo. Leio sobre homens como George Whitefield e outros, e sinto que nem sequer comecei, e todavia me dizem que devo tomar esse ensino ético do Sermão do Monte, este ensino social idealista e pô-lo em prática. É tão maravilhoso, dizem eles. Isso lhe será estimulante. Olhe para ele e siga-o. Não é de admirar que o resultado tenha sido um fracasso e que muitas pessoas estejam abandonando a igreja. Não é de admirar que nos defrontemos com um colapso moral neste país e em todos os países na época atual, pois o ensino ético e incrédulo deixa isso tudo comigo, embora eu seja destituído de força e de poder. Assemelho-me ao apóstolo Paulo por natureza e digo, Ah, com minha mente vejo que é certo, mas acho outra lei em meus membros, que me arrasta para baixo. Com minha mente recebo o aceito e admiro a lei de Deus. Porém, há esta outra lei, esta outra coisa, agindo dentro de mim e me fazendo cativo da lei do pecado e da morte que está dentro de mim. Conforme está em Romanos 7, versos 14 e 15: Há essa terça parte do iceberg, por assim dizer, acima da água e voltada para o sol. Mas estou ciente dos outros dois terços que me arrastam para baixo, para o fundo e para a escuridão. Miserável homem que sou! Quem me livrará? Essa é a situação inevitável. Se o cristianismo é apenas o um ensino moral, o um ensino ético. É tão inútil como todos os demais. Está provado que o caminho cristão, entre aspas, é inútil toda vez que o reduzem a esse nível. O cristianismo, no entanto, não é um simples código de ética. Os nossos educacionalistas não podem pura e simplesmente virar-se para nós e dizer-nos: Muito bem, pois vamos lá, vocês representantes da Igreja Cristã. Não sejam bitolados, mas venham dar-nos o seu auxílio. O seu ensino, queremos saber o que vocês pensam sobre sexo e sobre muitos outros fatores da vida. Respondo que o que é preciso não é o que eu penso sobre sexo e sim um poder que liberte o homem do domínio e do controle exercidos pelo sexo. É vasto o conhecimento sobre sexo. Ah, as pessoas de hoje sabem demais sobre sexo, sabem muito mais do que os seus antepassados. Estão lendo livros sobre isso, romances, livros escolares, etc., e quanto mais leem, piores ficam. Essa leitura só serve para agravar o problema. Não é de conhecimento que precisamos, é de poder. E é aí que os sistemas éticos morais sucumbem e falham completamente. Eles não têm nenhum poder para oferecer, absolutamente nenhum. Portanto, devemos tomar cuidado para não reduzir o cristianismo a mero ensino ético-moral. Não permita a Deus que alguém ainda seja mantido nessa ignorância e cegueira. Todo esse ensino foi experimentado exaustivamente durante cem anos ou mais, e falhou completamente, tanto no caso dos indivíduos como também nas esferas nacional e internacional. Mas devo dizer uma palavra acerca da outra forma de incompreensão. Aqui de novo há uma história interessante e fascinante, aos que dizem, Não, não basta apresentar este ensino aos homens e dizer-lhes que o levem avante, porque as forças contra nós são demasiadamente grandes, estamos contra o mundo, a carne e o diabo, a tudo aquilo de que somos conscientes dentro de nós mesmos, e então quando andamos pelas ruas e vemos os cartazes e os anúncios e lemos os jornais, o pecado se insinua e nos tenta. Vemos isso por toda parte ao redor de nós, nas propagandas, nas roupas e em tudo que caracteriza a vida de uma grande cidade, tal como a nossa. Como podemos lutar contra tudo isso? Não dizem eles, só é uma coisa a fazer. Se a pessoa quiser salvar a sua alma e viver uma vida saudável e pura, terá que livrar-se de tudo isso, terá que segregar-se em outras palavras, o segundo tipo de incompreensão do ensino cristão é aquele que podemos resumir sob a ideia de monasticismo; aí está uma história maravilhosa. Há algo acerca das pessoas que deram surgimento à ideia monástica na cristandade que provoca a admiração do povo, de qualquer forma eram um homens sérios e preocupados com as suas almas, com as suas vidas e com seu viver diário. Isso foi a maior coisa da vida deles, tanto assim que eles renunciaram à profissão, renunciaram ao lar, renunciaram a tudo que lhes era valioso e se retiraram para um mosteiro, a fim de terem ali o que eles chamavam de vida entre aspas religiosa. A ideia era que a única maneira pela qual eles poderiam travar esta batalha era afastar-se do inimigo, o mais possível. Pois bem! Há nesse princípio alguma coisa certa e verdadeira, como explicarei. O apóstolo Paulo, dirigindo-se aos romanos, no capítulo 13 da sua epístola, diz Não tenhais cuidado da carne, ou na versão atualizada, não façais provisão para a carne. Versículo 14 Seria bom para todos nós, se tomássemos menos tempo lendo os nossos jornais, mantivéssemos o nosso olhar diretamente para a frente quando andamos pelas ruas, não olhássemos para certas coisas e não fôssemos a certos lugares. Até aqui, ótimo, mas certas pessoas levaram isso para mais longe. Elas diziam que precisamos sair do mundo. Temos que concentrar-nos somente nisso. Precisamos renunciar à maneira comum de viver e isolar-nos. Precisamos ir para um mosteiro ou tornar-nos seremitas e viver no alto de uma montanha, ou retirar-nos para alguma cela num lugar qualquer sendo esse o único meio de escape e nem aí elas param dizem essas pessoas que precisamos sujeitar o nosso corpo pelo que temos que jejuar duas vezes por semana, talvez três temos que fazer outras coisas também, talvez vestir uma camisa de pelo de camelo e golpear e abater de várias maneiras este nosso corpo e insultá-lo quanto pudermos. Elas se entregavam ao que era denominado flagelação batiam nos seus próprios corpos, escarificavam sua carne, tudo na tentativa de sujeitar estes poderes que estão contra nós neste grande combate de que Paulo está falando. A melhor descrição que já li de tudo isso acha-se num livro intitulado The Vision of God, Visão de Deus, as Peleções Bampton proferidas lá por 1928 por Kenneth E. Kirk. Vê-se ali uma narrativa de como surgiu essa ideia e isso num período assaz primitivo da história da Igreja, e essa mesma escola de pensamento tem persistido de lá para cá. Isso reitero, não é cristianismo, e pelas seguintes razões: ainda que você abandone o mundo e todas as suas possibilidades e vá viver como monge ou eremita numa cela, ainda que você tenha abandonado o mundo, não abandonou a si próprio. As duas terças partes submersas do iceberg Continuam com você. Você não deixa a sua natureza pecaminosa fora do mosteiro. As más imaginações e os maus pensamentos continuam com você. Não pode livrar-se deles. Aonde quer que vá, eles vão. O seu próprio ser, a sua natureza, esta parte que o arrasta para baixo, estará com você na cela, exatamente como estava com você quando caminhava pelas ruas da cidade. Não somente isso. Os poderes do mal também estão ali, tanto quanto estavam em sua companhia quando você convivia com outras pessoas. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Muralhas de pedra não os manterão fora, barras de ferro não os manterão fora, Portas trancadas não os manterão fora. Onde quer que você esteja, ali estarão eles. Eles são espirituais, são invisíveis, podem penetrar em todo lugar e estão com você na sua cela. Você não pode livrar-se deles. E por estas razões o grande sistema do monasticismo finalmente ruiu completamente, embora n'outros outros países não tão completamente. Toda essa problemática pode ser resumida com a história de uma pessoa, que é Martinho Lutero. O que foi exatamente que Lutero descobriu? Ele era um monge lá em sua cela, jejuando, afadigando-se, orando, tentando livrar-se do corpo, tentando vencer estes inimigos espirituais. Mas quanto mais tentava, mais parecia aproximar-se do fracasso completo e do desespero total. E por fim ele enxergou. Suas ideias monásticas eram o inverso do cristianismo. Não era um cristianismo de modo nenhum. O cristianismo era uma coisa essencialmente diferente. Ele viu que poderia ser cristão em pleno mundo, poderia ser um cristão, entre aspas, varrendo o soalho como ele o expressa. Você não precisa ser cenobita, não precisa tomar os votos de castidade e permanecer solteiro para ser um pregador. Não! Como casado, você é tão elegível como aquele que renuncia ao sexo. De repente, Lutero viu que o caminho monástico não era o caminho de Deus, e esse foi o começo da grande reforma protestante. Graças a Deus, aquilo de que Lutero teve que se desfazer não era o ensino cristão, pois o fim lógico do argumento monástico é que você não pode ser um cristão verdadeiro e continuar vivendo no mundo. Naturalmente, a Igreja Católica Romana. Não ensinava isso, porém dividia os cristãos em religiosos e leigos e ensinava que estes podiam receber ajuda apropriando-se do excesso de justiça ou retidão daqueles. Doutrina completamente antibíblica da supererrogação. Vê-se quão essencialmente isso difere do ensino do Novo Testamento. Aqui vemos pessoas comuns, servos, escravos, maridos, esposas, pais, filhos. O apóstolo não lhes diz: saiam todos vocês para um mosteiro, tratem de ir para algum lugar fora do mundo. Nada disso. Graças a Deus que não é isso. Isso seria um evangelho só para os ricos, e não somente isso, não haveria confissão cristã e testemunho cristão no mundo. Que negação é isso, em última instância, da glória da fé cristã? Qual é o método cristão? Concluo com um texto. Não se trata de procure imitar a Cristo, adote o seu ensino ético-moral e tente pô-lo em prática. Não se trata de retire-se e faça-se monge ou eremita, mas simplesmente onde você se encontra em pleno mundo, com o mal e o pecado a rodeá-lo desenfreadamente, e todas as pessoas e tudo quanto há fazendo o que podem para desanimá-lo e arrastá-lo para baixo, simplesmente como você está e onde está fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder, revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Não é retiro, não é fuga, não é tentar fazer alguma coisa impossível, não. É este evangelho sobrenatural, miraculoso que nos capacita a sermos mais que vencedores sobre tudo que se põe contra nós. Tratei disso tudo por causa da terrível incompreensão do cristianismo que se vê nos jornais e por sua incapacidade de entender a própria base da fé cristã. Graças a Deus, esta nossa fé é inteiramente diversa do que os homens imaginam. É sobrenatural, é a vida de Deus na alma do homem. E sendo assim, coloca diante de mim não somente uma esperança, oferece-me uma vitória segura. he said